Primeiramente, nós precisamos entender que a pandemia é uma guerra contra o inimigo invisível, o Covid-19. E nesse sentido, todos devem contribuir para salvar vidas. A Marinha do Brasil mobilizou o navio patrulha oceânico, APA, para apoiar logisticamente o transporte de um cilindro de oxigênio líquido para Manaus. Esse cilindro encontra-se vazio atualmente e irá embarcar no nosso navio com destino a Belém, onde irá abastecer com 90 mil metros cúbicos de oxigênio líquido, que equivale aproximadamente a 9 mil cilindros de oxigênio hospitalar, para apoiar as vidas em Manaus. É a Marinha do Brasil protegendo nossa riqueza e cuidando da nossa gente.